Salve, pessoal, beleza? Bom, um monte de gente me escrevendo, mandando mensagem, perguntando sobre essa questão do e daí do Jair Bolsonaro, certo? Seu presidente, presidente de alguns, né? Mas antes disso, eu queria dizer que eu vou fazer um react. Um react é o quê? Uma reação, certo? Ao comentário dele. Eu sempre vejo essas reações em clipes de rap, em outras músicas, e principalmente quando se trata de clipe rap, os caras que fazem react, 90% dos caras é bunda mole, velho. Por quê? Porque não fala de fato, ó, aquela rima ruim, aquela rima não rimou, aquela rima ali, ó, aquele momento foi deselegante que o cara postou, não tem a ver com a quebrada, não tem a ver com onde ele mora, tá ligado? Ó, aquilo ali é exagero, é ficção, não é a vida do cara, tal. Não é que isso não seja defeito, né, rapa? Mas eu tô dizendo aqui que o cara que reage, ele tem que ser, fazer uma reação contundente, certo? Agora os caras reagem, fica pesado. Monstro. Da hora. Tá ligado? Porque não tem coragem de falar de fato o que que é. Então, eu pensei, eu nunca quis fazer react de música nem nada, mas desse comentário do Bolsonaro eu vou fazer. Vamos lá. Um dia após, e daí Bolsonaro culpa governadores. A conta não é minha. Então vamos ver o primeiro Tem que áudio. perguntar pro Dória por que tá mais gente tá perdendo a vida em São Paulo. Perguntar pro Dória por que que tem mais gente perdendo a vida em São Paulo, já que ele fez tudo direito. Tá para ele, tomou todas as medidas que ele achava que devia tomar. Tomou todas as medidas restritivas que ele achava que devia tomar, né? Tá ele aqui, ó. Aí aqui eles já cortam, né? Já mostra a reação dele, que ocorreu um dia depois que ele usou o trocadilho ao comentar o número de mortos. Pra quem não sabe, ele falou, e daí? Né? E daí? Né? Da última vez ele falou, não sou coveiro, tá ligado? Vai perguntar pros coveiros. Então é o tipo de ser humano que elegeram, que a gente está avisando há um ano e meio atrás, não vota nesse cara, não vota. O que eu mais encontro hoje em dia? Gente questionando, gente que votou, gente que legitimou e agora tá questionando, agora tá metendo pau, agora tá falando, ah, deixa o homem trabalhar, que é outra coisa que usam em defesa do Bolsonaro, deixa o homem trabalhar. Ele não vai trabalhar porque ele não sabe governar, ele não sabe pilotar uma nação, ele não tem cérebro para numa situação difícil como essa, certo? Ele orquestrar com os governadores, com os representantes dos estados, uma solução menos pavorosa do que está acontecendo. Entendeu? Essa é a verdade. Por isso que ele não está fazendo nada, porque ele não sabe. Lamento que é E para daí? mim. Lamento. Eu sou Messias, mas não faço milagre. Aí, eu sou Messias, mas não faço milagre. Essa é a resposta para todas as famílias, para todos vocês que perderam entes queridos. Isso é um desrespeito com as mortes. Isso é um desrespeito com as mortes que vocês tiveram, com as baixas, com as faltas que vocês tiveram dentro de casa. Um plano para o ministro? Eu sou Vai apresentar o um ministro que plano? apresenta. O ministro que Alguém está ao vivo? apresenta. Ah, ele tirou, né, o poder do ministro, Casa. perguntando se alguém está ao Todo mundo. vivo. Todo mundo estava ao vivo, né? Porque ele queria desmembrar a mídia, dizendo que todo mundo estava com gravado para editar. Se fudeu, certo? Meu Brasil, aquele abraço. Ó, meu Brasil, aquele abraço. Meia dúzia de paga-pau. Sorrindo, tem um otário lá no fundo, um gordinho ali com o filho dele, camisa do Brasil, certo? Tomara que você não esteja nenhuma morte na sua família também, ô imbecil, idiota, tá aplaudindo, sorrindo. Você lamenta a situação que nós atravessamos com o vírus. Ah, ele Nos lamenta. solidarizamos com as famílias que perderam seus entes Solidariedade. queridos. Ele fala que tem uma solidariedade com as famílias, né? Engraçado. Por que que não orquestra aí com os governadores para uma solução melhor, né? Grande parte eram pessoas idosas. Ah, grande parte de Mas pessoas é a idosas. vida. Morrendo gente de 40 anos, 45 anos, certo? Muitas mortes que estão acontecendo nas quebradas são de pessoas que não são de idade, gente. Amanhã vou eu. É, então, amanhã vou eu. Uma Logicamente, pena se que ainda não quiser, se foi, quiser né? morrer, tem uma morte digna, né? Morte digna como, xarope? E deixar uma boa história para trás. O que eu mais quero O que que você mais quer? é, na graça de Deus, entregar um Brasil muito melhor do que eu recebi para quem vier me suceder. Não vai. Não vai entregar um país melhor. Ele falou que queria entregar um país muito melhor do que ele recebeu. Não vai. Com várias destruições que esse governo já fez, com várias idiotices e várias canalices, várias palhaçadas, inclusive um palhaço que foi lá, um comediante, certo? Comediante do Pânico aí, ex-empregado do Pânico, né? Ou, mas como é aquele otário, velho? Esqueci, Carioca. O Carioca que é um otário. Carioca não é comediante faz tempo, né? É um fascista faz tempo. Mas aí o cara quer dizer aqui que ele quer entregar um país melhor, né? Melhor do que ele pegou. Não vai entregar nunca. Não vai entregar nunca. A gente tinha grandes coisas sendo construídas no momento. E você veio já destruindo. Já veio destruindo
ciência, tecnologia, já veio destruindo escolas, né? Já veio fazendo um desmembramento. Não estava perfeito, não estava perfeito. Faltava muito ainda. Mas que você é um grande câncer nesse país, é. Eu vou parar o react por aqui. Rapaziada, e daí? É a palavra desse governo para todo mundo que votou nele e para quem não votou. E daí? Tá ligado? Que é equiparado a um foda-se. Né? Para quem conhece bem, foda-se. O e daí dele soa como foda-se. Essa é a verdade. Tá bom? Põe seu comentário no canal aí. Desculpa aí que eu tô um pouco nervoso. Carreguei caixa o dia inteiro. Trabalhei aqui na editora o dia inteiro. Fazendo as coisas tentar voltar a funcionar, né? Porque a gente não pode pôr outras pessoas aqui agora e tal, para evitar o convívio. Então, tô fazendo as coisas funcionar. Mas tem coisa que realmente é um desprazer você comentar. É um desprazer, tá bom? Tamo junto.